última. Aguenta, Diogo. Meu Deus do céu. Um minuto e meio pra acabar. Vamos, Wesley, vem, GK. Vamos dar força pro nosso menino, vamos. Vem, GK. Vem, Wesley, vem, GK, vem, GK. Meu Deus, meu moleque. Uma pancada desse jeito e continuar, tem que respeitar. Ele veio preparado pra luta, ele veio. Ele veio. Ele veio preparado. Isso, Ed! Isso, Ed! Brincou, tirou onda! Tu tá com o melhor de todos os tempos, tu já é um vitorioso, porra! Boa, John! Boa, índio! Precisava ver isso! Tu é um herói, porra! Tu é herói! Vamos lá. Vamos.
Herói, herói, herói. Olha o pai dele levantando ele, coisa linda, isso aí dobrando. Acho herói, guerreiro. Guerreiro, irmão. Guerreiro. Nem pensei que ia durar tanto. Esse aqui é o irmão do Popó, gente, ó. Muito treinador bom. Do Popó. Muito bom.